grupos de elite da Polícia Federal e da Polícia Militar estão se preparando para essa missão há 3 anos. Na rotina, treinamentos dignos de um atleta. Hoje eu vim para o Batalhão de Operações Policiais Especiais e vou suar a camisa junto com esses outros heróis pan-americanos. A base das operações fica no bairro das Laranjeiras. É aqui que eu encontro com policiais do BOP, já que o grupo de elite da Polícia Federal continua em treinamento em Brasília. O COT e o BOP especificamente estarão trabalhando na atividade contra terrorista. Como é que é o treino diário? Várias atividades que deixam o homem preparado fisicamente para atividade tática. Você então vai acompanhar nossas atividades e vai estar treinando exatamente como a gente treina, tá bom? Tá. Então para isso você vai receber algumas coisas. Fardamento, colete balístico com uma placa de cerâmica. É muito pesada! Colete tático e o capacete. Tem certeza que isso tudo? Agora mantém a postura. Vai, soldado Monteiro. Olha, se eu tô bonita ou não sei, mas que tá pesado tá, viu, gente? A gente começa com um aquecimento rapidinho pra depois enfrentar uma corrida de 1.600 metros. Parece pouco, mas por ali já tá rolando uma aposta de quantos minutos eu vou aguentar de corrida. Eu acho que ela vai bancar nem 2 minutos. 10 segundos. Vou dar moral pra eles. Será que vai ser tão difícil assim? 1, 2, 3, 4, 5, 6... Preparar pra corrida. Vamos descer, entrar em forma lá embaixo. Rápido. Bora o último. Vamos lá. Levanta a cabeça. Combatente com gatinha, fica de pé. Dois aqui pra resgatar. Cadinha curta, né? Dois no resgate aqui, companheiro ficou pra trás. O dia mal começou e já senti o tamanho do esforço. Na hora de contar os batimentos cardíacos, você deve estar contando errado. A diferença entre mim e eles é nítida. 14, 2, 230. O mínimo necessário é uma rotina para esses policiais e aproveita vários fundamentos do atletismo. 10% dos atletas que estão competindo no Pan-Americano estão nas diversas modalidades dentro do atletismo. Tem corridas de 100 metros até 42 quilômetros. A gente aqui está ali no meio. Tem uma marquinha para subir, não? Uma carona? Uma motinha? Ninguém fica pra trás. Vamos lá. Quem está junto? Deixamos o atletismo para trás para começar um outro esporte. Os nossos policiais aqui estão treinados em várias modalidades em que fazem com que eles sejam praticamente peritos no mix das artes marciais. Essa técnica é uma técnica da luta olímpica. Isso, estilo greco-romano, que é o ataque da cintura para cima, nós utilizamos com situação em que tem a refém. Agilidade, precisão, confiança, é isso que os atletas do tiro esportivo precisam ter. E é isso que essa elite policial tem de sobra. 5, 4, 3, 2... Tem segredo pra ter maior precisão? O segredo qual é? A preparação física, né? A preparação psicológica e a preparação técnica, né? Esses somatórios, ele dá o resultado que é a medalha de ouro. A nossa medalha aqui é a vida. No treinamento dos atletas da polícia, os alvos são cartolinas, balões e ovos. Até aí tudo bem. O problema foi ser colocada ao lado de 2 dos alvos. Agora nós vamos fazer uma prova de confiança da equipe. Ai, gente, eu não vou conseguir fazer isso não. Desculpa aí. Não vai dar não, gente. Não dá. Eu tenho medo. Como no PAN, se não tiver equipe, não tem vitória. Você vai ou fica? Não, eu fico aqui assistindo. Bom, confiança na equipe, né? Total. E eu tô fazendo parte da equipe. Então eu tenho que provar confiança. Ai, gente. 5, 4, 3, 2... Foi uma das adrenalinas, das emoções mais fortes que eu já senti na minha vida. Estamos aqui preparados para o PAN. Confie na nossa profissão, no nosso profissionalismo e que nós confiamos em muitas medalhas para o Brasil aí nesse PAN 2007.
No próximo programa, vou participar de uma aplicação tática em uma operação simulada no Maracanã. Muita ação e adrenalina me esperam agora e já faço parte da equipe. Não perca. Um beijo e até lá. E agora solta aquele pé devagar. Não, moqueiro. Vai pra cima novamente. Horrível.